falando nas competências e num novo formato. Você lembra a professora Cris trazendo aí, falando sobre essa questão tão importante do Covid, e eu tenho aí uma responsabilidade de trazer um conhecimento novo, né? Sim, para entender que eu acho que o momento é muito apropriado, e aí novamente os parabéns para vocês aí da Mais Educa, é de que é o seguinte, chegou a hora e a vez do profissional da educação física. Nós estamos entendendo, hoje tem aí a Brasil afora, dizendo que o exercício físico é fundamental. Ele é fundamental, mas ele é essencial. Mas o que é fundamental é o profissional que vai prescrever esse tipo de situação. Então, assim, só antes de eu começar um pouquinho, só para chamar a atenção de vocês, um detalhe. Gente, olha só, nós vamos precisar reposicionar nossas carreiras, nós reposicionados, porque mesmo um professor de musculação ou um professor de academia hoje, com o pós-Covid, ele está exposto a uma realidade muito complexa. Assim, só um exemplo para marcar bem isso para vocês. Aqui em Goiânia, um dos maiores personagens trainers que trabalhava com cantores sertanejos, teve Covid há uns 6 meses atrás, teve a geração de trombo, voltou ao normal, voltou às atividades. E aí, durante, não se prepara, não entendendo o efeito da doença, um trombo se deslocou dos pulmões para o coração e infartou dentro da sala de musculação. Então, assim, eu acho que são momentos em que nós temos que alertar para essa situação. Abre-se para nós um novo futuro e novas oportunidades. Então, vamos entender o que esse novo futuro traz para nós. Deixa eu ver se Boa. eu consigo, compartilhar Klaus, aqui a apresentação. vamos fazer uma foto antes de você compartilhar a tela, Sim. pessoal. Vamos abrir rapidinho aí, acorda todo mundo. Agora já é 11h05, está na hora de arrumar. É, sai daí. Isso aí, a Cibele está aqui. Rogério, seja bem-vindo. A Kátia, já falei com ela. O Elton, muito bom. A Rita foi nossa aluna também. A Irine está aqui conosco. O Rafael, que coisa boa. O Atos está aqui, muito bom. Tiago, Ciro, Aurélio, Antônia, Jaqueline, Adorinda, Luana, olha só que turma boa, hein? Juninho, Daniel, lá de Paraíso, seja bem-vindo, Daniel. O Edinho. Vamos lá, pessoal, abre a câmera aí para a gente fazer uma foto oficial e passar o bastão para o Fausto para ele fazer todo isso, passar esse conteúdo aí para nós. Vamos lá? Pode sorrir aí, hein, turma? Pronto, muito bom. Vai lá, Fausto. Isso. Tela inteira, né? Pode ser, tela inteira. Tá conseguindo ver, Cláudio? Tá aparecendo? Sim, está aparecendo. Perfeito. Gente, está surgindo, né? Antes o personal trainer, nós temos agora uma designação nova, conhecida como o digital trainer, né? Bem-vindo ao futuro. Por favor, tomem água com açúcar, acalmem-se, não saia da apresentação até o final. Ela vai ser dividida em duas partes. Primeiro, eu quero assustar vocês um pouquinho, e depois nós vamos ver quem é que já está nadando nesse oceano azul que nós temos aí da atividade física, do exercício físico. Gente, quem é o Fausto, né? Assim, inicialmente aí, novamente, obrigado a Cláudia pelo convite, pela oportunidade de estar somando com vocês aqui. Eu sou um professor de educação física, um pouco, vamos dizer, híbrido, né? Durante um bom tempo eu fui o profeta no deserto. Por quê? Eu sempre tive envolvido, desde o início da minha carreira, com a questão do empreendedorismo. O pessoal me colocou esse apelido carinhoso aí, até para ser sincero, tenho gostado, de ser o embaixador. Quem é o embaixador? O embaixador é alguém que traz um conhecimento, que traz algo de fora para um novo país, para um novo local. Então, no meu caso hoje, a minha responsabilidade, o meu propósito, o meu foco no meu trabalho é trazer o seguinte, porque vocês, ou nós da educação física, nós entendemos do negócio, entendemos de como prescrever, de como orientar, de como avaliar, de como supervisionar, mas, em linhas gerais, numa formação técnica muito muito acadêmica, nós não entendemos de negócio. Então, isso é ruim pelo seguinte, porque os modelos que são explorados hoje, muitos não são nativos brasileiros, eles vêm do exterior com uma outra abordagem, outra questão. Então, assim, por exemplo, vocês estão entendendo hoje qual é a janela de oportunidade que o Covid trouxe para nós? Mas, infelizmente, acho que poucos, como a Cris, estão preparados para enfrentar esse tipo de realidade.
E aí a minha proposta, diferente dos demais colegas, eu vejo a educação física pela parte mercadológica, pela parte da oportunidade de como nós explorarmos e gerimos nossas carreiras, tá? E essa estrada, ela é meia longa, né? Eu sou um professor de educação física com 31 anos de carreira, tá certo? Lá em 99 eu lanço um livro pelo Sebrae de como montar um estúdio de personal trainer. O pessoal aí mais antigo que tá aí na sala, talvez Linha de Saúde e Movimento, foi um site muito legal também que nós implementamos junto com o professor Maurício Lina. Nós chegamos a ganhar até o IBEST em 2003 como melhor site de saúde. É velhinho, tá lá no ar, tem as calculadoras lá que você consegue fazer a parte de avaliação física e tal. E aí sim, nessa continuidade, eu tenho um olhar diferente para a educação física, porque eu olho a educação física de fora e por cima, tá certo? Então, assim, eu não tenho um compromisso de ver as atuais ou as regras que são praticadas hoje. E ao longo desse processo, uma coisa foi muito legal, porque a minha formação, por ser tão eclética, isso te dá pontos de vista, né, diferentes. Então, assim, fui bancário, fui zoeiro, professor, personal, servidor, avaliador, consultor. Mas, na verdade, é o seguinte, acho que se colocarmos, perguntarmos para todos que estamos nessa sala, o ponto central é que somos todos apaixonados por essa profissão linda que é a educação física. Eu falo que são 14 letras, duas palavras e uma grande paixão, né? Porque o efeito que nós podemos levar na vida das pessoas é uma coisa sem precedente. Nessa caminhada, continuando ao longo dos anos, eu agora, em 2019, lanço tanto o Trainer Brasil, que é um site, tem mais de 700 posts lá falando só sobre negócios, carreira, tecnologia. Vocês não vão encontrar nada lá sobre anatomia, fisiologia, mas como explorar, tentar ver a nossa profissão por um outro olhar ou prisma. E tem o livro, né? Em personal e agora de professor a empreendedor. É um guia inspirador e interativo. Então, gente, o livro é diferente, acho que da professora Cláudia pode falar, ou aqueles que já tiveram a oportunidade de ter acesso ao livro. Passei aí uma boa parte da minha vida estudando outros livros na área de business inteligência. E é um livro diferente. Por que que acontece? Eu convido você a ser o coautor do livro. Eu vou expondo porque o personal trainer, ou esse nosso mercado do movimento a nível nacional ou mundial, ele tem prismas diferentes. A realidade do Rio Grande do Sul é diferente do interior de Minas, sua vez é diferente de São Paulo, Rio, e por sua vez, diferente da região norte. Mas os conceitos e alguns princípios, eles se fazem presentes. E ali, o momento que eu trago você para um diálogo, né? Nós vamos escrevendo livro juntos, praticamente. Isso vai dando aí uma eficiência de entender a nossa profissão por um outro prisma. Por exemplo, uma das coisas que o pessoal elogia muito dentro desse livro, o que o personal trainer faz? Eu me debrucei sobre esse tema e nós conseguimos encontrar, pelo menos, que pode ser muito mais, inclusive, 52 ações ou iniciativas diferentes. Isso é importante você saber o que um personal trainer pode ou não entregar para o seu cliente. Porque o que que acontece? Seria justamente num processo de negociação de você poder estar argumentando com o seu cliente. Então, sim, é esse livro aqui que talvez nos dê a habilidade para conversar com vocês aqui hoje. E, gente, aqui eu quero fazer um convite, né? Como nós não fazemos nada de meia-noite às seis, eu e o professor Léo Pará, lá de Curitiba, nós montamos um programa, que eu acho que não sei se vocês têm conhecimento, que é um programa muito legal, chamado Personal Empreendedor. É um canal no YouTube, né? No qual toda quinta-feira nós entrevistamos os profissionais que se fazem destaque, né, a nível nacional. Tivemos aí a grata felicidade de entrevistarmos o presidente do Confef, o professor Renê Maza, a professora Cris, a professora Cláudia. Então, assim, tentando buscar aqueles profissionais que estão à frente, né, do nosso tempo, do mercado, quais são os empreendedores que estão fazendo a diferença. Então, assim, eu trago isso para vocês, porque é muito comum nós, da educação física, seguirmos cada vez mais conhecimentos técnicos. Mas eu acho que chegou o momento de nós começarmos a tentar entender nossa profissão também por um caráter mercadológico, tá certo? Então, fica aí, entrem, se vocês puderem se inscrever lá no canal. É, nós entrevistamos, fizemos um ano de programa agora, na quinta-feira passada. Entrevistamos o professor Galo, lá, o personal da Celebridade, o personal da Xuxa, nos deu uma aula mostrando como esse mercado da saúde vai ser um mercado cada vez mais produtivo. Tá certo? Então, aqui para a gente começar a conversar. Gente, olha só, o mundo mudou.
né? Assim, e hoje, dentro da educação física, nós temos dois grupos de profissionais muito claros. Tem o pessoal que está esperando voltar ao normal, a março de 2020, lamento informar que isso não vai acontecer, e tem o pessoal que descobriu, a partir dessas, vamos dizer, as oportunidades que foram expostas, de que não precisava depender de nada e ninguém. Então, é nesse propósito. Eu estou aqui hoje com um objetivo bem em mente, focado. Seria o seguinte, é instigar vocês, inspirar vocês, despertar vocês para novos futuros, tá certo? Porque, assim, toda profissão, ela pode ficar obsoleta, tá certo? Então, cabe a nós agora entendermos qual é o futuro posto. E aqui vai o primeiro destaque que eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção. O que mudou não foi nem a educação física, nem a nossa profissão. O que mudou foi o comportamento do consumidor. Ele foi exposto a novas tecnologias e, fruto da realidade local, como a falta de dinheiro, outras situações, a cabeça do consumidor mudou de uma forma, vamos dizer, radical. E nós temos que entender também o momento. Hoje as pessoas estão em isolamento social, estão com medo, estão fragilizadas. Então, sabendo de tudo isso, e entendendo que precisam fazer exercício, mas qual exercício, aonde que eu faço, com quem eu faço, como eu faço. Então, assim, surgem janelas de oportunidade muito boas. E eu quero mostrar para vocês aqui o que já está acontecendo no mercado. Tem um problema, porque antes é o seguinte, nós concorríamos com nós mesmos. O concorrente era talvez o colega do lado, ou uma outra academia, ou uma outra proposta, mas não. Hoje, fruto da questão da tecnologia e dos investidores internacionais, nosso mercado, vamos dizer assim, foi hackeado. Então, é importante vocês entenderem isso hoje, porque o que eu vejo? O futuro, ele é transgeracional. Nós vamos ter que ter abordagens diferentes para cada grupo, tá certo? Então, assim, é importante evoluir. Um dos pontos que nós discutimos, principalmente muito lá no Personal Empreendedor, o profissional de educação física, de uma forma geral, ele é muito analógico. E ele precisa dar um ou dois passos a mais para que ele possa estar entendendo como é que a tecnologia, ela tem dois vieses. Ou ela pode ser uma forte concorrente ou uma potente aliada. Então, nós vamos conhecer alguns profissionais que se juntaram à tecnologia e, com isso, ganharam o mundo. Então, o que eu quero mostrar para vocês aqui, assim, que, infelizmente, nós vamos ter que passar por uma fase de transição ou de adequação à nossa forma de trabalhar e atuar, tá certo? Então, precisa evoluir, senão nós poderemos aí ser extintos, tá? E aí, um mundo muito doido, gente, viu? Vem pela frente aí. Por quê? Nós estamos chamando isso de mercado 4.0, que é o mercado da automação, que é o mercado da tecnologia. Mas, por um lado, se nós temos aí fios e botões para todo lado, aí nos nossos celulares e internet da vida, por outro lado, é uma época também em que se busca ou se espera a questão da era das experiências, das emoções, do compartilhamento, conexões. Pessoas querem pessoas, e quanto mais tecnologia existe, maior é a carência de um contato humano. Tá certo? Mas sim, nós temos que entender como é que isso vai tá preparado. Vocês estão entendendo? Se vocês fizerem uma retrospectiva dentro da própria vida, da carreira de vocês, o quanto nós mudamos nesse último ano, né? Eu sigo uma série de fóruns tecnológicos, né? Eu tenho essa. Já vai aqui uma dica para vocês: que dentro da educação física nós temos o hábito de eleger alguns doutores, de alguns especialistas e continuar como gurus. Gente, cuidado com isso, talvez seja um dos nossos maiores pecados. Hoje eu aprendo com tudo e todos. Nós temos que estar olhando para a tecnologia, nós temos que estar olhando dos games, temos que estar olhando para outros segmentos que tenham ou que possam ter uma influência grande dentro da nossa área. Então, assim, é importante entendermos. E o que esses especialistas em tecnologia estão dizendo? Que o futuro antecipou de 5 a 10 anos. Então, nós vamos ver cada vez mais novos hábitos, novas realidades, novos processos acontecendo de uma forma com a tecnologia como suporte ou como base. Isso não vai ficar longe da educação física. Vai aqui um olhar para vocês, tá? Gente, então o novo normal é isso. As pessoas hoje, elas estão consumindo cursos de inglês, fazendo compras pela internet, se relacionando, tudo de uma forma, vamos dizer assim, mais digital. A voz ligando para netos, fazendo videochamadas. Então, o futuro, ele deu aí uma acelerada. Então, não resistam à tecnologia, não resistam ao futuro, porque isso é praticamente impossível.
Professor Marx fala uma coisa que é uma verdade absoluta. A tecnologia não pede licença, ela pede desculpa. Ela entra, destrói os mercados e depois se alega, desculpa, foi sem querer, né? Então, é esse tipo de situação. Então, assim, se nós formos observar um grande, assim, a grande característica é da inteligência e a capacidade de se adaptar à mudança, ao novo, né? Diz que todos querem mudança, mas ninguém quer mudar, né? Então, aqui fica um olhar para vocês. Essa realidade, ela é posta. E aí sim, as pessoas, principalmente por essa orientação, essa necessidade, esse medo, se elas não buscarem, não tiverem o apoio de um profissional de educação física na academia da esquina, elas vão para a internet. Vocês estão entendendo isso? E mais, né? Então, é o tipo de realidade que nós temos que estar atentos. Gente, tecnologia é o seguinte: aqui eu vou mostrar para vocês, eu vou assustar vocês um pouco, já são soluções que estão disponíveis no mercado. Tecnologia começa com um custo operacional muito alto. Isso aqui é um espelho que tem todas as condições de fazer um trabalho completo, como se fosse o personal, e aí quando você não está usando, você desliga e vira um espelho chique na sua sala ou no seu quarto, tá? Então, assim, o problema dessa solução hoje ainda é o custo operacional de aquisição. Mas à medida em que 2, 3, 5 anos, esse custo despenca e daqui a pouco você tem toda a condição. É chique, né? Você tem um carro bacana, você tem um computador legal, inclusive seu personal é um espelho que fica no seu quarto. Então, é o tipo de solução, quer dizer, porque é isso, é o seguinte, vamos entender também um outro detalhe, por que que isso é importante. Gente, sabe onde que existe professor de educação física no mundo? São poucos países. Portugal, pouco, Brasil, Rússia. Lá fora não existe essa figura. Então, os grandes players econômicos, entendendo o potencial que é economicamente o nosso mercado do movimento humano, eles estão sempre buscando um meio de ganhar dinheiro em cima da nossa plataforma de trabalho. E lá eles não querem saber se aqui é regulamentado, se não é. Um exemplo claro, às vezes o pessoal fica aí brigando, que é papel do CEF, do CONFEF, do Bolsonaro, isso, aquilo. Gente, internacionalmente isso não tem citação. Um exemplo de que a tecnologia entra e arrasa, nós podemos citar o exemplo do Uber. No Brasil tinha os táxis, tinha legislação específica, e o Uber não está presente em todas as nossas capitais. Então, é uma questão maior. Nós temos que entender isso, ver quais são os diferenciais e como é que nós podemos conviver ou adaptar a superar essa questão da ameaça da tecnologia. Então, aqui sim, um espelho como personal. Olha só, aqui, acho que eu tenho um papel muito importante hoje, conversando com vocês aqui, porque à medida que nós vamos caminhando na nossa profissão, nós vamos formando uma série de paradigmas, preconceitos, dogmas, tá certo? E isso não cabe nesse mercado 4.0. Porque no mercado 4.0, a principal característica é a mudança. Se vocês puderem observar, no mundo do empreendedorismo, quem ficou muito rico foi um negócio chamado startup. Startups são jovens que criam soluções de média e larga escala, e quando são efetivamente implementadas, elas têm o potencial de transformar em milionários ou bilionários. Tá certo? Então, assim, por que que eu falo isso? Porque se assim, nós temos uma cartilhazinha, tem que ter academia, tem que ter matrícula, tem que ter a mensalidade, tem que ter. Quem disse isso? Você pode o tempo todo estar revendo o processo. E essa empresa americana aqui, ela fez isso. Porque assim, o mercado do maquinário de viscoação, internacionalmente dizendo, ele tem um detalhe. Sim, por exemplo, quem comprou um esteiro ou uma bicicleta vai fazer isso praticamente uma vez na vida ou duas, talvez. Essa empresa aqui foi o maior IPO, quer dizer, arrecadamento de abertura dos valores das ações no mercado, em 2019. E ela fez um modelo de negócio muito legal. O que que é? Ela vende a bicicleta ali por 2 mil dólares, mas ela vende um serviço, está vendo as TVs ali, no qual a pessoa pode escolher qual o professor, qual a música, qual o tipo, tudo customizável por 39 dólares numa venda recorrente ao cartão de crédito. Então, o que vocês estão vendo aqui é um modelo de negócio híbrido. Então, assim, eles contratam grandes artistas com Beyoncé para fazer shows. Então, daqui a pouco, a sua aula de spinning pode ser com a Beyoncé. Olha o potencial de uma situação como essa, certo? Então, assim, o mundo é cada vez mais isso, multissoluções ou multiplataformas. Vamos tentar entender isso, que as coisas já não são mais, vamos dizer, cartesianas, né? Com a base da tecnologia como suporte, nós podemos muito mais. E o que nós estamos vendo aqui são empresas bilionárias que estão explorando o nosso mercado de uma forma. Isso vai, só para vocês entenderem, os equipamentos de musculação inteligente já estão chegando também. Tá? Isso aqui começou primeiro pelos ergômetros, bicicleta e esteira. Mas daqui a pouco, o professor de musculação, que não é antenado para esse tipo de realidade, ele vai estar perdendo o emprego sendo substituído por uma máquina inteligente nesses patamares. Tá certo? Vamos continuar os fluxos. Gente,
Hoje, olha só, a prescrição, orientação já não é mais exclusiva nossa. Existe no mercado uma série de, vamos dizer, de aplicativos, né? No qual se coloca. Então, assim, hoje, quem é soberano para contratar ou escolher o profissional ou baixar um aplicativo? É o consumidor. Ele tem isso muito bem claro na cabeça dele. E nós, por outro lado, também temos que olhar as nossas mazelas, as nossas fraquezas, as nossas limitações. Se você observar no Brasil, nós nunca passamos de 5% da população brasileira nas academias. Tem alguma coisa errada. A nossa mensagem não chega para a população de uma forma geral. Isso está vindo o quê? Monótono, chato, limitado, um ambiente segregador, focado na estética. Então, assim, nós precisamos entender isso. Porque o que que acontece? No mercado, nós temos duas realidades totalmente diferentes. Nós temos o empresário e nós temos o profissional. Eu acho que nessa sala aqui, conversando com vocês, o foco tem que ser no profissional. Nós não temos que entender esse tipo de realidade a partir do foco do empresário. Nós temos que entender a partir da gestão da nossa carreira. Vocês fizeram 4 ou 5 anos de faculdade e o conhecimento está com vocês, e vocês têm que ter a gestão de como é que vocês vão levar isso à frente. Vou chamar a atenção aqui para vocês pelo seguinte: olha só, o futuro já não é mais só aqui. O professor de educação física acredita que é a prescrição, a orientação, a supervisão, que é onde ele vai atuar. Não, é muito mais do que isso. Porque o que vocês estão falando, e aqui vale também vamos dizer, um susto, um puxão de orelha. É porque é o seguinte, conhecimento não é poder, conhecimento é commodity, tá certo? Eu adorei a fala aí da professora Cris, porque hoje nós vamos continuar como profissionais e temos o nosso espaço no momento em que nós unimos conhecimento científico com atendimento humanizado. Esse é o grande segredo. Mais do que máquinas ou botões, nós temos que nos importar com o ser humano que está ali do outro lado à nossa frente, tá? Então, sim, olha só a questão do Free Analytics. Free Analytics hoje no mundo, antes da pandemia, ele tinha 40 milhões de usuários. Tá certo? Depois da pandemia, agora totalizando os números do primeiro semestre de 2021, pulou para 51 milhões de usuários. Ele usa como base inteligência artificial. Tá vendo a foto do antes e depois, tão comum na nossa área? Sabe quem foi a pessoa, qual o professor que interviu? Ninguém. E ali, olha só o detalhe, para chamar atenção para vocês, mas não é uma situação estanque, porque o Free Analytics, em última instância, é uma grande comunidade virtual de soluções ligadas ao bem-estar, à qualidade de vida, ao exercício, ao movimento. Então, a plataforma é o treinamento funcional, mas se vocês observarem essa foto, 3.221 pessoas curtiram a foto do colega e 190 pessoas deixaram comentários para ele. Então, sim, estão se criando a partir desse tipo de situação base. No Brasil, isso é difícil ser auditado, eles alardeiam ter mais de 3 milhões e meio de usuários. Então, nossas academias, antes de fecharem pela Covid, nós tínhamos 9, 10 milhões de pessoas. Então, talvez um terço do nosso mercado já esteja na mão de aplicativos. Só para vocês verem. E isso está silencioso, o pessoal não está enxergando isso. Por quê? É no celular. Viu? Você tem que perguntar se algum parente seu treina com algum tipo de aplicativo. Daqui a pouco você pode levar um susto dizendo que ele também, o seu primo, seu tio, seu vizinho, está utilizando o Freeletics e não os seus serviços. Então, mostra que esse tipo de realidade está nos nossos calcanhares. Tá certo? E eles estão utilizando aqui coisas muito fortes, como a tecnologia a favor dele, é um ponto. O segundo ponto, o conceito e a criação desse atendimento humanizado ou em grupo, em rede ou tribo, tá? E aí sim, que é o terceiro ponto, que é o mais complicado, é o valor. Esse tipo de solução são valores muito baixos. Nós vamos ver daqui a pouco como que isso pode colocar em xeque toda a nossa estrutura hoje de cursos envolvidos dentro do mercado antigo da educação física. Gente, se estava ruim, vai piorar. Porque o iPhone está vindo, né, já com o personal instalado, a 7 dólares por mês ou 79 dólares por ano. Isso agora. Quantos de nós não temos um iPhone? Né? Estamos presentes aqui nessa sala hoje. Então, o que que acontece? Eu vou comprar, porque ser high-tech, ser tecnológico é muito legal. Então, eu vou comprar meu iPhone, o próximo, e eu sou capaz de apostar para você que os preços vão cair ou vão vir gratuitos. Isso é valor agregado. Então, eu tenho uma câmera melhor no meu próximo iPhone, eu tenho um personal instalado, eu tenho outras funcionalidades. Então, esse é o jogo da tecnologia. Para eles, estão vendendo vento, isso não tem custo operacional. E você pode ver ali embaixo na imagem que eles vão customizando conforme o tipo, o formato, a linguagem, o tipo de exercício,
eles formatam numa abordagem mais ampla. Mas aqui, novamente, é o seguinte, a tecnologia, ela tem limitações hoje no relacionamento humano. Nós temos que entender isso somente para poder continuar, né? Então, cuidado que o próximo Samsung ou iPhone já pode vir com o personal acoplado. Então, gente, olha só. Se o mercado precisa, ele cria com ou sem você, tá certo? O problema nosso, por exemplo, no mercado pós-Covid, na nossa omissão de assumirmos o nosso próprio papel, daqui a pouco pode surgir uma especialidade médica, pode surgir uma especialidade dentro da enfermagem, pode surgir uma especialidade dentro da fisioterapia. Então, gente, o mercado não espera, tá certo? E o cliente, ele é soberano em seus recursos, hábitos e consumo. Nós temos que entender isso. Nós não temos um monopólio do mercado do movimento humano do exercício físico. Não temos. O problema é de nós termos a maior e a melhor proposta para apresentar, aí sim, para essa, vamos dizer, esse exército de pessoas que precisam de nós. E aqui vamos lá, gente, olha só. Vamos entender o nosso mercado da educação física? O nosso mercado da educação física, estudando os conceitos lá de fora, na verdade nós não temos um mercado, nós temos cinco mercados. Tem um negócio chamado core business. Core business é o centro, é o coração de uma atividade pontualmente. Isso vincula uma série de situações, conceitos, princípios, parcerias, possibilidades de recursos. E dentro da educação física, quais são os cinco core business? A área da educação, a área da recreação, a área da boa forma, do fitness, né? A área da saúde, do wellness, que o pessoal coloca, do bem-estar, e por fim a área do esporto. Esporte não é saúde, que não é estética, que não é recreação, que não é educação. Na cabeça de muitos profissionais, eles misturam os conceitos e tentam colocar isso de uma forma única. Isso não funciona, basicamente é isso. Porque olha só, aonde está o. Vamos entender o dinheiro. O dinheiro está mais no mercado da boa forma ou do bem-estar? O que vocês acham? Tem mais gente querendo ficar sarado ou mais gente querendo viver e não morrer de Covid? Então, esse é o tipo de situação que nós temos que entender que são, sim, fomos, vamos dizer, forjados, porque a indústria americana, o modelo em prática hoje no Brasil, é o modelo das academias americanas. Mas lá nos Estados Unidos existe professor de educação física, lá existem grandes empresários, vocês entenderam? Grandes grupos, grandes interesses econômicos, e eles querem, vamos dizer, goela abaixo, nós aqui. Porque, assim, vou mostrar um exemplo claro para vocês aqui do que aconteceu. Eu vejo as grandes mazelas que aconteceram no nosso mercado. Vocês lembram da Body System? Aquela empresa que tinha o Bodycamp, aquelas questões? Aquilo foi um desserviço gigantesco para a educação física. Vou explicar para vocês. Foi o seguinte, os donos da academia, quando tinha um bom professor de aula coletiva, os alunos eram vinculados ao professor, não à academia. Quando o professor ia embora, os alunos iam junto. Havia uma vinculação emocional, social com aquele professor. Mas isso era muito ruim para os donos de academia. Porque no momento em que ele tinha essa vinculação não com a academia e sim com o professor, ele precisa fazer alguma coisa para que esse controle saísse do profissional passando para a academia. Aí como se fazia isso? Commodity, Latam. Feito enlatado. No momento que se quebrou esse tipo de vínculo, qualquer profissional não se tinha liberdade de mudar um nada dentro daquela tecnologia, entendeu? Então, assim, é importante entender isso, porque vem muitas forças ocultas ou conceitos subliminares dentro, que na verdade vocês colocam como verdades absolutas que não deveriam. Então, eu estou mostrando para vocês aqui, sim, nós temos mercados diferentes a serem entendidos. Olha só, o pessoal corre atrás da novinha e do novinho, né? Mas aqui estão para vocês os grandes mercados a nossa espera. Idosos, o Brasil já não é mais o país dos jovens, tá certo? Temos aí uma população envelhecendo, poucos profissionais estão preparados ou têm produtos específicos para esse tipo de público. E eu vejo o seguinte: a maior e melhor oportunidade para nós, o Covid é muito boa, mas você imagina a quantidade de pessoas depressivas, ansiosas, estressadas. A educação física não tem um produto. O único produto que nós estamos aí batendo 25 horas por dia nas redes sociais é barriga chapada e bumbum na nuca. Você entendeu? Mas a população não, até precisa ou quer isso, mas num grau ou necessidade no qual, se nós focássemos em depressão, teríamos uma outra realidade, né? Lesionados. Agora, olha só, gente, em termos de oportunidades mercadológicas, você sabe quem está mais, vamos dizer assim, esgotados, precisando de nós? São os médicos.
no enfrentamento da Covid hoje, o que tem de esgotamento nervoso, eles não estão tirando férias, estão sobrecarregados. Será que não poderia ter um personal com um programa de não de exercício para estética, mas vamos dizer, para relaxamento, para fortalecimento do sistema imunológico, para médicos, dentistas, enfermeiros ou profissionais de saúde? Tá certo? Temos as doenças degenerativas, eu nunca vi a cegonha tirar férias, e o esporte continua. E o esporte continua sendo um segmento, mas também dentro da questão. Então, sim, entender quais são essas possibilidades. Porque o que nós estamos tratando aqui, gente, é uma coisa maior. Vamos entender isso de uma forma mais ampla. Quando eu olho para o consumidor, quando eu olho para uma pessoa, eu tenho que estar num ponto bem mais esperto. Porque hoje, as pessoas, na verdade, elas estão solitárias, deprimidas, ficando doentes, envelhecendo e com sobrepeso. E nós, da educação física, queremos tratar apenas do item 5. Vocês estão entendendo que a coisa começa lá no item 1, né? Então, assim, porque surge também uma figura do novo professor de educação física que nós vamos começar a acompanhar, tá? Então, assim, guardem isso. Nós não estamos no mercado de exercício, nós estamos no mercado de pessoas, tá? Negócios só acontecem quando pessoas se relacionam com pessoas. Pessoas compram de pessoas. É isso que nós temos que estar entendendo, tá? As pessoas querem, olha só isso aqui, ó, isso é muito forte. As pessoas querem pertencer a alguma coisa maior que elas mesmas, ter um propósito, uma missão, uma causa, tá certo? Superar desafios, obstáculos. Qual é, no seu aluno, nessa semana, qual é o desafio dele? Qual é o obstáculo que ele tem esse mês? Vocês entenderam? As pessoas vão para a academia como se fosse escolinha, matrícula, tem que frequentar, vai lá, anda logo, me paga, que inclusive eu preciso do seu dinheiro. Mas não há uma atenção, não há um foco no outro, no que o outro quer, no que o outro precisa, no que o outro tá precisando, tá certo? Então, assim, as pessoas querem ser aceitas, respeitadas, guiadas, orientadas, protegidas, acolhidas e não só treinadas. Porque olha só, gente, assim, que a professora Cris falou. Você imagina o seguinte: você pode ter um papel diferente agora. Você está treinando as pessoas pós-Covid, mas você pode criar um grupo de pessoas no WhatsApp para dos seus alunos que têm Covid para eles se relacionarem, para eles conversarem, para eles trocarem opiniões, formando ali uma tribo, um grupo, alguma coisa nesse sentido. Agora eu quero começar a mostrar para vocês o seguinte: chegou o novo. E quem os profissionais de educação física conseguiram enxergar isso, eles estão vivendo uma realidade surreal. Eu quero trazer para vocês alguns modelos aqui que eu vou apresentar, professores de educação física milionários. Olha só o um negócio desse, que coisa incrível, né? Então, assim, mostrando que hoje você não precisa ter 4, 5, 6, 10 milhões de reais para você montar uma academia. A partir de um trabalho sólido, a partir de uma intervenção profissional, nós começamos a ganhar o mundo. Tá? Trouxe alguns, mas aqui eu quero destacar para vocês a seguinte situação. Primeiro, são profissionais de educação física. Segundo, usando a tecnologia como apoio. Terceiro, o número de alunos ou a abrangência da mensagem deles que começam a ganhar. Tá certo? Porque, assim, vamos quebrar alguns paradigmas, como eu coloquei para vocês. Quem disse que personal tem que ser um para um? Personal era um para um quando era para artistas, né? Que é onde a exclusividade com certeza faz a diferença. Mas aqui nesse caso concreto, nós temos que entender qual é o modelo de negócio que está por trás para que possa estar esse tipo de situação. Professor Ricardo Lapa, do Rio de Janeiro, personal de celebridades, mas aí o momento em que surge a Covid, a pandemia, ele entende e lança o conceito de academia online. Hoje, esse conceito começa a ganhar corpo, eu já conheço vários outros modelos, profissionais que estão se unindo, um dá aula de yoga, outro dá aula de funcional, outro dá aula de dança, e aí a coisa vão se reunindo, formassem que tem ali as assinaturas, modelos diferentes de cobrança, mas aqui o que nós estamos vendo é um professor com 45 mil clientes, só aquele painel no fundo ali teve que investir em tecnologia de quase 600 mil reais, no qual ele dá aula não só para o Rio de Janeiro, mas para o mundo. Olha só que coisa interessante isso, gente. Então, depende de alguém? Depende de ser contratado pelo professor? Cobra por hora aula? Não. Os modelos, eles estão sendo, vamos dizer assim, expandidos, flexibilizados, tá? Uma outra tendência que nós descobrimos, e um outro ponto também aqui que eu chamo a atenção para vocês, que é a atuação em nicho ou subnicho. A professora Bia Faer, nós entrevistamos ela, está a entrevista dela lá, fantástica também, né, lá no Personal Empreendedor, lá no nosso canal. Ela hoje atuando em mais de 20 países diferentes fora do mundo. Vocês entenderam? Uma professora de educação física, especializada na questão do acompanhamento das gestantes, que é um nicho muito interessante, está atuando. O último país foi Singapura. Eu nem sei onde fica isso no mapa,
mas a professora de educação física brasileira do Espírito Santo está atendendo gestantes em Singapura, tá? Então, sim, caíram assim as barreiras. Eu acho que esse aqui é o ponto nós colocarmos para vocês, mostrando que hoje tudo é possível, né? Desde que se debruce sobre como estabelecer ali o seu produto, né? E aí sim, eu posso até plantar uma sementinha para vocês, porque olha só, sim, nós temos que entender hoje não só mais a realidade brasileira, mas nós podemos começar também a entender a realidade mundial, né? Assim, muitos de vocês já estão preparados para a questão da estética corporal, mas a mulher muçulmana, apesar de ter toda uma restrição, lá fora, nos países muçulmanos, no fórum íntimo, elas são muito vaidosas. Vocês entenderam? Por que não, de repente, quem sabe aí, você ser o personal trainer lá por Abu Dhabi, lá para os países árabes, alguma questão? E como atingir esse pessoal? Será que pelas redes sociais você não consegue encontrar brasileiros que estejam lá? E esse aqui, esse mercado que eu estou comentando para vocês, é um mercado muito interessante, por exemplo, porque lá tem que ser mulheres. A sociedade é muito, vamos dizer, muito fechada. Então, assim, uma professora mulher dando aula para mulheres muçulmanas do outro lado do mundo ganhando em petrodólar pode ser uma coisa interessante. Assim, ó, já estou dando aí um jabá para vocês para tentar entender esse tipo de realidade. Então, sim, gente, olha só existe professor de educação física em pouquíssimos lugares do mundo. Chegou a nossa vez, chegou a nossa hora. Durante essa pandemia, o professor Léo Cabral fez pesquisa e descobriu que 30% dos personagens das grandes academias não voltaram mais para as academias. Sabe por quê? Descobriram que não precisavam, tá? Então, assim, hoje nós temos profissionais dando aula Austrália, Alemanha, Inglaterra, Estados Unidos, Canadá, mundo afora. As barreiras caíram. Então, esse é o tipo de realidade que eu estou aqui hoje para mostrar para vocês. Acordem. Vocês são muito. Eu adoro Passos. Passos é legal. Minas é um lugar bacana. Mas Brasil é joia. Mas acho que chegou a hora daqueles profissionais, daquelas mentes mais inquietas, ganhar novos voos, tá? Está surgindo aqui, por exemplo, os donos, a questão da mudança. Os donos de academia têm hoje um princípio de trabalho que é apenas a matrícula e mensalidade. É o um modelo de escolinha lá de trás, que foi adaptado aí do modelo educacional. Mas não, existem outras formas de cobrança. Está surgindo hoje o conceito de como work fitness. São espaços que praticamente trabalham hoje 24 horas. Esse aqui em Brasília, chamado como work room, os colegas ali montaram, na verdade, uma cooperativa, no qual são 40 personagens que trabalham, o aluno não paga nada e o personal que aluga o espaço que ele vai utilizar conforme a referência disso. Lá hoje tem consultório que atende nutricionistas e fisioterapeutas dentro da comunidade, 40 personagens, e lá funciona 24 horas porque o espaço é utilizado o seguinte: de noite ou de madrugada, o pessoal que grava aulas para o YouTube, para os meios sociais, alugam o espaço para fazer lá as suas aulas. E nos finais de semana, esse espaço ainda é utilizado também para cursos presenciais, digitais e tal. Então, assim, é a maximização do espaço, numa nova forma de cobrança, numa nova forma de uso, numa nova forma de entendimento e vamos dizer, de compartilhamento daquelas instalações. Então, isso aqui, ó, com muitas academias quebrando, se soubermos gerenciar a questão da criação de um comework, talvez seja a tábua de salvação. Mas aí, novamente, tem que estar aberta ao quê? Ao novo, a uma nova proposta. Tá? Eles também foram entrevistados lá no canal Personal Empreendedor. Se vocês, João Guilherme, se vocês quiserem ver, ele fala lá um pouco dessa experiência de como mudar o que era físico. E o físico hoje com um pezinho no digital, tá, gente? Não é apenas vamos dizer, não é um ponto fechado. Tá. Então, assim, na máxima, levando para o mundo dos negócios, nós temos que entender o seguinte: resolva o problema do cliente. Aqui, como a Cris colocou, com bastante propriedade ali na questão do Covid, vocês imaginam, na área médica tem um negócio muito chamado home care. O que é home care? É o atendimento a domicílio, né? E essa nossa colega aqui, chamada Andressa Navarro, também foi entrevistada por nós, ela tem uma academia móvel, uma academia funcional móvel, né? Chamado Combosa Fitness, chique, e até os cílios tem na Kombi dela. Ela atende condomínios de luxo, né? E enquanto condomínio de luxo vertical e horizontal no DFTM em Minas Gerais, será que é mais fácil você ir até a casa do cliente ou o cliente ir até a academia?
O que vocês acreditam? Tá certo? Então, isso, esse é o tipo de situação. E é interessante que ela também está criando um novo conceito, que é o family training. É uma profissional de educação física, e aqui também vale um puxão de orelha para todos nós. Nós não somos professores de musculação, não somos professores de pilates, não somos professores de spinning. Nós somos profissionais de educação física. A colega com 20 anos de profissão, hoje ela dá treinamento funcional, lutas, dança, hidroginástica, qualquer, ela trabalha num ferramentário bem maior. E olha que coisa, assim, vamos dizer, fantástica. Aqui é uma inversão também. Lembra que nós começamos que, na verdade, a longevidade da relação entre o cliente e o professor de educação física é praticamente para toda a vida? Aqui, na verdade, com o conceito de, vamos dizer, quase como médico da família, ela entra nas casas, não tem um princípio da performance, do emagrecimento, da hipertrofia. Aqui é vida, entendeu? Bem-estar, disposição, alegria. O dia da personal é o dia da bagunça, é o dia da alegria. E ali você vê na integração da família toda em prol vamos dizer, de um momento mágico, de um momento único. E já estão começando a surgir coisas interessantes. Os casais começam a se exercitar junto, tomar banho junto, a cegonha já começou a visitar mais a clientela dela, tá certo? Um casal contrata, daqui a pouco, o último caso concreto que eu acompanhei dela, um casal contratou, oito amigos vieram malhar na casa com ela, formando uma turma. Então, assim, vocês estão entendendo o nível de oportunidade que nós estamos, mas isso aqui é uma coisa totalmente fora daquele modelo tradicional fitness de UIE. Aqui não, aqui o cuidado, a entrada tem que estar lá dentro da casa da pessoa, que é uma coisa mais íntima. Mas com certeza, você imagina você ter aí um home care pós-Covid indo na casa das pessoas, né? Então, mostrando aí, quebrando os paradigmas. Gente, então sim, acho que o trabalho aqui é mostrar para vocês, profissionais, né, que a partir da criatividade, que a partir do novo, o professor Marco Júnior foi o segundo colocado no concurso personal trainer da Sociedade Brasileira de Personal Trainer o ano passado. Ele é o professor lá do Paraná, e eu gosto muito do trabalho dele. Ele se especializou no nicho que é resgate de mulheres sedentárias com filhos. Então, sim, mas para isso ele criou um conceito de uma comunidade, uma tribo em volta disso. Ele tem um atendimento físico lá no estúdio dele, ele tem a transmissão dos dias e horários que ele transmite as aulas dele, e hoje, inclusive, o clube de corrida e o clube de corrida virtual. Hoje, ele com alunos na Austrália, alunos na África, alunos nos Estados Unidos. E aqui, novamente, nós temos que quebrar os nossos paradigmas. Olha para o público dele aqui embaixo. Pessoas de meia idade, pessoas mais cheinhas. Mas aqui, o importante aqui não é o destino, é a viagem. O pessoal está junto, está se exercitando, está acontecendo, está mudando. Há relatos aqui de emagrecimento de mais 40 quilos. A comunidade adotou a pessoa, ele já tem as capitãs, que são alunas que têm o papel de ajudar aquelas que estão iniciando. Então, assim, vocês estão entendendo? Porque o que eu vejo hoje, o novo profissional de educação física, nós temos um papel diferente. Mais do que apenas orientar ou prescrever, nós somos líderes de pessoas, nós somos guias de vidas, tá certo? Nosso trabalho hoje é muito maior do que apenas dizer o que fazer ou não fazer. Hoje, na verdade, manter a pessoa dentro desse princípio, eu acho que é a coisa mais interessante. Gente, vocês não gostam de blogueiros, né? Que blogueiro fitness, o Kef, o Confeff, deveria matar todo mundo, não poderia sobrar ninguém, tá certo? Novamente, aqui um caso também que está presente lá no Personal Empreendedor, o professor Aurélio Alfieri. Hoje, ele, olha que interessante, alguém aqui trabalharia de graça? Hein, Cláudia, o que você acha? Trabalharia de graça aí, não cobrando nada de ninguém? Pois Tá é, assim, né? fazer filantropia, né, Fausto? Isso, só que não. Né? O caso dele não foi esse, né? Não foi. Tá, gente, olha só que legal, tá? O professor Aurélio veio me agradecer. Ele pegou o meu livro, né, sobre metodologia, no qual eu falava que o idoso era um grande mercado, que qualidade de vida seria interessante, que as pessoas queriam fazer coisas diferentes. Ele tinha um canal fitness, e aí no início da pandemia ele mudou para idoso. Gente, hoje 820 mil seguidores, tá certo? 820 mil pessoas seguem o trabalho dele. É um trabalho lindo, maravilhoso. Se o meu livro teve um papel que eu vejo necessário, foi justamente isso. Porque imagina a quantidade de pessoas, de sarcopenia que ele está evitando dos idosos, quantas vidas sendo resgatadas, quantas pessoas sendo tratadas. E aqui fica essa questão estratégica de como é que nós podemos ou não aproveitar a nossa profissão.
Porque no caso concreto dele, quanto mais pessoas, ele tem, os vídeos dele já foram vistos por 42 milhões de pessoas, 44 milhões de pessoas. Então, quanto mais pessoas veem o vídeo dele, maior é o cheque do YouTube para ele. Mas aí os velhinhos ficaram constrangidos porque ele ajuda e tal. Os velhinhos queriam pagar e criou a comunidade, seja membro. Os preços são altíssimos. Bronze, ouro e prata. Acho que é dois, cinco e R$ 7. E ele só fez isso porque os idosos pediram, tá certo? E só com isso ele tinha uma carteira tradicional de personal em Curitiba. A partir dessa mudança, desse enfoque, hoje só com essa questão de membros ele ganha muito mais do que ele ganhava com a carteira tradicional dele, praticamente com valores ínfimos. E vocês acham que acabou a forma de faturamento? Não. Ele com essa abrangência, com essa qualidade, com essa excelência, hoje, na verdade, os laboratórios farmacêuticos compram parte do conteúdo dele também para pôr nas suas redes. Então, ele vende vídeos, ele vende conteúdo customizado para os laboratórios farmacêuticos. Então, assim, vocês estão entendendo quais são as oportunidades quando nós olhamos para fora, quando nós olhamos para a tecnologia, quando nós olhamos para novas fronteiras? E digo mais para vocês: talvez um blog sobre emagrecimento, porque aí você vai concorrer com vários blogueiros aí hoje, mas. Isso aqui caberia para crianças, caberia para recreação, caberia para esportes radicais. Por que não você começar de uma forma, vamos dizer assim, embrionária, um canal também vai fazendo com amor. Na época, hoje ele tem vídeos diários, mas na época ele começou fazendo um vídeo por semana e veio até se organizando, se reestruturando. Né? Então, sim, aqui também um segmento, né? Para que vocês possam estar entendendo. Então, um professor de educação física, que não depende de nada, nem ninguém, nenhuma instituição por trás disso, conseguiu um modelo de negócio no qual tem uma proposta, um projeto tão maravilhoso de ajudar idosos em toda uma abrangência, e não só hoje mais no Brasil, mas no mundo, tá certo? Aí ele é abordado direto, né? Principalmente pessoal na Europa, quer contratar de qualquer jeito em euro para ter videoconferência com ele, com essa questão, mas ele não tem condições do tamanho da questão. Então, assim, imagina isso, né? Se eu faço para vocês que existiriam personagens ou profissionais de educação física milionários, né? Então, assim, vamos avançando cada vez mais em oportunidade. Então, o que eu estou aqui hoje é para dar um despertar para vocês, né? Professora Gisele Monteiro, né? Professora Gisele Monteiro hoje atua, na verdade, nem em nicho, em subnicho. Ela trabalha com a diáfise abdominal da pós-gestante, né? Na questão da volta do retorno no retorno do abdômen. E aí sim, olha aqui o que eu estou entendendo para vocês. Quem disse que nós só podemos vender serviços, nós não podemos vender produtos? Você está escrito na Bíblia, nas tábuas de Moisés? Não. Então, esse é o tipo de paradigma, dogma que nós temos que quebrar. O modelo de negócio da professora Gisele, ela é uma das fundadoras do conceito de personal gestante no Brasil, ela foi para a internet, porque assim, tudo que vocês estão entendendo, no momento em que vocês têm um trabalho diferenciado, ele ganha escala, ele ganha proposta, ele pode ganhar aí o mundo. E é o caso também. Então, sim, vocês estão observando ali, ela tem trabalho com os produtos físicos, como creme, hidratante, ela tem um e-book de 27, tem um treinamento de 800 e tem um treinamento de 1.500, conforme essa combinação. Você está entendendo que são possibilidades ou momentos diferentes? E aí, agora sim, convertendo todo o conteúdo dela para o espanhol e para o inglês para ganhar o mundo. Sim, num patamar, gente, de que assim, boa parte dos profissionais de educação física não entendem qual é a prosperidade, qual é a abundância que esse tipo de situação traz, né? Então, assim, realmente é expor vocês a muita informação, a muita questão, mas eu estou mostrando que já existe, já está presente para aquelas mentes mais inquietas, para aquelas mentes mais disruptivas. Agora é uma questão de como vocês fazem a transição do físico para o híbrido e do híbrido para o digital. Tá? Eu quero mostrar para vocês aqui, sim, uma nova educação física. Pode. Isso aqui está vamos dizer, ao alcance de cada um de vocês, seja aí no interior de Minas Gerais ou seja em qualquer parte do Brasil. Se você tiver um trabalho sólido, ele pode e deve ganhar abrangência. Tá? Então, aqui, para a gente caminhando já para fechar, já está quase na hora do almoço, nós vamos entender o seguinte: o mercado ele é multifatorial. Eu acho que eu consegui mostrar isso para vocês. Então, nós temos que entender quais são os princípios para que nós
possamos tratar claramente quais são as nossas concorrências e quais são as nossas oportunidades, tá certo? Então, assim, nós temos o mercado atual e nós temos o mercado em potencial. Com apenas 5% das pessoas dentro das nossas academias, nós temos um mercado potencial ilimitado. 95% das pessoas hoje estariam fora da nossa estrutura de serviços ou produtos, tá bom? Então vamos entender aqui, o problema do mercado fitness é que ele virou commodity. Eu não sei a diferença entre uma Smart Fit e uma Blue Fit. Tudo é equipamento, tudo é instalação, tudo é catraca. Não tem valor agregado nesse tipo de situação. E eles gostam disso, os financistas gostam da questão do commodity, porque não tem vinculação, é pagou, levou. Aí eu mostrei para vocês lá o aplicativo. Prescreve e orienta. E aí vocês viram o exemplo claro do rapaz, funciona. E qual o custo operacional disso? De 15 a R$ 30. Por outro lado, nós temos a parte de serviço. Uma academia low cost, ela facilita, prescreve e orienta. Facilita por quê? Ela tem um professor, ela tem os equipamentos, ela prescreve e orienta. Resolve. Qual o custo? De 70 a R$ 100. Mas o grande segredo aqui, gente, que está conosco, que nisso ninguém, fomos os 4 ou 5 anos de faculdade que nós nos submetemos, é a questão de surgir uma nova figura, que na verdade hoje nós temos que gerar experiências. Nós temos que ser hoje consultores de vida, consultores de qualidade de vida, consultores de uma maior longevidade. Vocês entenderam o que nós vamos fazer, como é que nós vamos intervir, não só na orientação e na prescrição, por isso, porque o aplicativo faz isso. Vou pôr a pessoa para tomar sol, vou pôr ela para passear de bicicleta com o filho, vou sugerir ela para aumentar o número de passos durante a semana, vou dar um desafio para ela essa semana, e aí sim, inclusive, trazendo novas diferenças. Porque o papel que eu vejo para o novo profissional de educação física, ele é muito maior. Pra, se vocês entenderem, vamos voltar naquela questão produto e serviço. Hoje tem personagens que estão fazendo o seguinte: eles prescrevem, aí tem o ser humano. Vamos entender a essência da humanidade. O ser humano adora surpresa, você entendeu? Ser surpreendido de forma favorável é uma das coisas mais legais. Hoje tem um personal que ele vende, na verdade, assim, além dos serviços dele, tem uma caixinha que vai uma vez por mês para casa da pessoa. Dentro dessa caixinha tem barrinhas de cereais, camisas temáticas, cupons de desconto. Então a pessoa fica ansiosa para saber o que vai acontecer na próxima caixinha. E aí vem as camisas, o pessoal vai tirar foto nas redes sociais, coloca. Você está entendendo que sim, a partir da criatividade, a partir de uma estratégia, ele aumentou em R$ 100 o ticket médio dele, deixando o cliente, inclusive, mais satisfeito. Ponto um. Ponto dois. Nós poderemos fazer agora também um gestor de experiências ou de eventos. Porque é o seguinte, nós poderemos estar, durante o mês, organizar uma caminhada ou um piquenique num hotel fazenda, numa cachoeira, numa escalada para tirar fotos, você entendeu? Ali você vai cobrar por aquele evento. Então, sim, é essa questão da venda recorrente, de criar um vínculo cada vez mais forte com pessoas. E, assim, olha só a liberdade disso. Pessoas estão perdidas, com medo, sozinhas, solitárias. Aí você, uma vez por mês, você tira ela de casa, leva para um evento bacana, no qual ela vai se sentir cada vez mais viva, interagindo com outras pessoas. Esse é o tipo de educação física que eu estou entendendo pela frente. Então, o nosso papel hoje não é emagrecer, não é resolver, é transformar, é somar, é agregar na vida das pessoas. E no momento que você faz isso, você pode observar que o ticket, o valor, estaria bem superior ao que as outras soluções, vamos dizer, enlatadas ou automatizadas. Tá certo? Então, assim, acho que fica aqui uma grande reflexão. Eu sei que o que eu estou falando assusta a muitos, tá? É totalmente fora do padrão do pensamento tradicional da educação física, mas esse talvez seja o fato que me chame de embaixador da educação física, do empreendedorismo da educação física, porque eu tô descortinando para vocês as falsas premissas, as meias-verdades, as limitações que estão impedindo vocês de decolarem, tá? Então, e o que você está cobrando? Está cobrando pelo quê? Transformar a vida das pessoas para melhor. Esse sim é o nosso grande negócio. Gente, se o cliente não vai até você, você vai até ele. Aonde? Na sua casa, no seu trabalho, nos seus dispositivos tecnológicos, tá? Então, assim, o que é empreendedorismo, né? Fica difícil. Falar empreendedorismo, não, eu tenho que montar uma empresa do porte da Smart Fit. Não é isso. É entender que é idealizar, né? O meu propósito, eu acho que tudo começa pelo propósito. Assim, se vocês observarem, cada um dos profissionais que eu mostrei para vocês, eles só foram destaque porque cada um tem um propósito muito claro. A Bia ajudar a gestante, o Aurélio ajudar os idosos, o Marcos ajudar a sedentária de meia-idade,
Então, assim, achar aquele lugar que você faz, que faz os seus olhos brilharem, que tira você da cama, tá? Então, idealizar, acreditar naquilo, é inovar. Gente, olha só, um grande segredo que eu aprendi ao longo desses anos, todos acompanhando biografia de pessoas de sucesso. A excelência sempre esteve nos detalhes. Então, o senso comum, vamos dizer, é a estrutura. Mas o como você atende, como você inicia uma aula, como você finaliza uma aula, como você conversa com o seu cliente, o que você manda que ele não está esperando, é justamente nisso que vai a questão. E aí sim a inovação é aonde nós precisamos pensar uma educação física diferente. Porque o que nós fazemos, simplesmente o que nós já fazemos, nós vamos ter os mesmos resultados. Chegou uma questão de ser disruptivo, tá? Planejar, solucionar, vender e principalmente faturar. Boa parte dos professores de educação física tem medo de ganhar dinheiro. Isso é uma crença limitante e nós temos efetivamente que tirar ela, tá? Então, o que nós fazemos? Vendemos uma ideia, um projeto, uma solução, e, em última instância, transformar a vida das pessoas para melhor. Então, é isso, né? O que eu poderia estar dizendo para vocês. E aí, sim, vamos tirar uma foto, dar print, coloca dever de casa para vocês. Aonde está o destaque, né? Ofereça sempre um atendimento humanizado com a tecnologia aos nossos calcanhares. Cada vez mais, se você tiver condições de ter um vínculo humano, isso faz a diferença. Vocês viram que os colegas que usaram a tecnologia a seu favor foram alçados a um patamar assim surreal, tá certo? E o grande segredo aqui, quando eu coloquei para vocês da caixinha, dos eventos, de fazer algo diferente, é que nós temos que criar, compartilhar experiências. É pequenos momentos, uma música no final, entendeu? Uma palavra amiga, uma ligação fora de previsão. É justamente nesse tipo de situação em que vocês vão conquistando cada vez mais pessoas, né? Então, inove em estratégia, engajamento e fidelização. Gente, eu vejo o futuro do professor de educação física não em atuação. Nós vamos ter que ter individualidade biológica, nós temos que entender o ser humano está ao nosso lado, mas o grande segredo é sermos gestores de grupos ou de pessoas. Esse é o papel que eu acho que nos cabe aí pela frente. Então é isso, gente. Chegou a sua vez. É o momento da educação física. Nós não, é o futuro. Esse futuro está presente, né? Mas aqui tem um grande destaque. Eu acho que boa parte da educação física tem um pecado. Nós olhamos sempre para dentro do nosso próprio umbigo. Esquecemos de olhar que, na verdade, a solução está no próximo, né? Então, assim, nós temos lá o professor Renê, eu também faço parte da SEPTA, lá da Associação Cearense Cearense de Personais Trainers. Então, assim, lá tem um slogan, né? Servir pessoas e entregar resultados, né? Eu acho que é isso que eu quero fazer hoje para essa manhã. Convidar vocês para uma nova educação física, convidar vocês para um novo futuro, para vocês, vamos dizer, saírem dessa, vamos, da área de conforto, né? Nessa zona de conforto, para ver que tem um mundo lá fora que tá precisando de vocês. Então, acho que a gente caminhando. E, gente, olha só, no meu livro aí, consegui uma oração, né? Então, eu sou cristão, eu acho que Deus tem um papel muito importante para a educação física, né? Pai da misericórdia, Senhor da bondade, reconhecedor de todas as limitações do homem, pois conceda ao profissional de educação física, sabedoria para lidar com isso e habilidade para melhorar a disposição e o bem-estar do ser humano, garantindo mais saúde e dignidade. E é isso, gente, educação física é vida por vidas, tá? Peço aí a Deus que ilumine o caminho de cada um de vocês, na direção a uma vida, assim, uma carreira, prosperidade, abundância dentro da educação física, né? Aqui estão os meus contatos, né? Ali o Trainer Brasil, o Instagram, o Personal Empreendedor lá. E, gente, olha só, hoje meu papel de coração, né? Aos meus 58 anos de idade, 52 anos de idade, 31 anos de carreira, eu estou aqui hoje para tentar quebrar os grilhões que prendem vocês a um futuro brilhante. Vejam a educação física não só como uma profissão técnica, vejam qual papel que vocês podem fazer na vida das pessoas, né? Que caiam as algemas, que caiam os grilhões, que caiam as prisões mentais que mantiveram vocês longe de poderem brilhar e fazer a diferença aí na vida das pessoas, né? Então, com isso, eu volto a palavra para você, Cláudia. Nossa, que maravilha encerrar essa manhã com esse conteúdo, Fausto. É espetacular, é muito gratificante. Muito obrigada pela aula que você conseguiu passar aqui para todos que estamos assistindo nesse evento. Foi assim espetacular, né, Fausto? Ouvir você sempre é uma satisfação muito grande.
Graças a Deus eu tenho essa oportunidade, tive a oportunidade de conhecê-lo e sei do seu empenho, de todo o seu conhecimento, sua dedicação e estudo que você faz de forma constante para empreender de forma mais única e pontual em todos os aspectos. E empreender no Brasil é um grande desafio, né, Fausto? Principalmente na nossa área, que é a educação física, e as pessoas que têm essa vontade, essa garra, elas realmente acreditam que é possível, e por isso que elas não vão desistir nunca desse trabalho, né? Porque a gente faz com muito amor, com muito afinco, mas precisa avaliar com calma todo esse cenário que nós estamos vivendo, e é um cenário que nós não podemos descartar em momento algum. Todas as colocações que você colocou foram muito pertinentes, e aqui no chat nós temos muitos elogios aqui feitos pelos participantes. Inclusive, vou citar um aqui que foi muito interessante, o Atos, que é um aluno aqui da faculdade. Ele colocou que está te agradecendo pela aula valiosa, Fausto, que ele também tem um canal no YouTube, um público específico, mas ele precisa melhorar o conteúdo. E você abriu a mente dele hoje. Ele está no último ano de educação física, e esse ano ele quer deixar ainda tudo mais organizado, encaminhado para a atuação dele quando ele estiver pronto. Agradece a gente pelo evento. E eu fico muito feliz aí, nós estamos conseguindo aí transformar, né, impactar as pessoas para realmente arregaçar a manga e dar um start diferente na atuação. Fico muito feliz, a Cibele também fazendo os comentários mais uma vez, sempre participando do nosso evento, a Nádia, a Olicene. Isso que é o bacana, o Rafael, Daniel, a Luana, muito obrigada, a Lisandra, a Rita, Dinho. Eu fico muito feliz de vocês. Abre a câmera aí, pessoal. Abre a câmera e vem conversar conosco. Eu quero, nesses minutos finais, dizer para vocês que eu vou deixar o link para vocês responderem a nossa pesquisa de opinião desse evento. E logo que vocês terminarem de responder essa pesquisa, vocês vão receber o certificado de participação. Caso tenha algum problema, eu peço que vocês entrem em contato conosco. Vocês já têm o meu contato. Pode entrar em contato com a gente. E nós estamos à disposição. Eu já aproveito e faço um convite para vocês. Vou deixar primeiramente aqui o link desse convite. Na segunda-feira, nós vamos receber o professor Paulo Amaral, que o Fausto também conhece muito bem. Nós vamos bater um papo com ele no nosso canal no YouTube sobre as tendências do fitness para 2022 no Brasil. Então, ele é o pesquisador responsável aqui do Brasil, em parceria com o Colégio Americano de Medicina do Esporte, para desenvolvimento dessa pesquisa importante para todos nós. E na quinta-feira, dia 3, é o dia da bike, né? E nós vamos comemorar no projeto Agita Passos o Bike Day. É uma ação, um movimento em prol do sedentarismo, a gente combater o sedentarismo aqui da população aqui de Passos. Então, quem tiver interesse em participar, vai nas nossas redes sociais, que as informações estão lá. Bom, e para encerrar, pessoal, eu agradeço mesmo do fundo do coração a participação de vocês, considerando que nós tivemos aí um número expressivo de inscritos, mas nós sabemos que muitas vezes nem todos podem participar nesse momento, vão assistir depois. Então, vocês aí abriram espaço na agenda de vocês, colocaram como prioridade esse evento, isso é o importante. Vocês deixaram a casa de vocês, os outros afazeres, a família, o lazer, para estar aqui participando conosco. Muito obrigada por vocês fazerem parte desse evento, dessa história do Café com Personal Mineiro. Vocês estão abrindo aí, quebrando, vamos dizer assim, barreiras para vocês melhorarem mais ainda o trabalho. Esse último link é o link para vocês responderem a pergunta e receber o certificado no e-mail que vocês cadastraram na inscrição. Não esqueçam de colocar o nome completo certinho, porque o certificado vai conforme você colocar o nome de vocês aí nessa pesquisa. Fausto, quer fazer as últimas considerações? Alguém aqui na sala quer fazer alguma consideração, algum comentário? Fique à vontade. Licença, Fausto, muito obrigado pela palestra. Eu gostaria de perguntar para você. Vitor, dá para ter um. Tá muito baixo o áudio. Melhorou? Melhorou. Seguinte, Fausto, muito obrigado pela palestra. Gostaria de fazer uma pergunta. Você utilizou mais empreendedorismo ou marketing na sua abordagem na hora de gestão na academia?
É interessante essa interessante essa pergunta pergunta que você que você colocou, colocou, porque na porque na verdade é o verdade é o seguinte: seguinte, o o profissional do profissional do futuro futuro da educação da educação física, física, ele tem que estar ele tem que estar fundamentado em fundamentado em quatro quatro pilares. pilares. Desliga seu áudio, está dando. Quatro pilares, né? Quais são eles? O conhecimento técnico-científico, isso é normal para nós. Tem que ter o autodesenvolvimento, entender a questão do leitura de comportamento. Nós temos que entender e estudar pessoas. É, nós precisamos da tecnologia. E aí, o que você me perguntou vem no quarto item, que é a questão. No módulo, vamos dizer, negócios, aí você tem o empreendedorismo, que vem a questão do marketing. Sim, eu usei, se você for observar, o que é o princípio do empreendedorismo? É a questão da oportunidade, da necessidade, do problema, tá certo? E aí sim, depois que eu tenho isso, aí sim eu posso estabelecer a partir. O marketing é mercado em ação. É uma estratégia para me desdobrar a partir de que eu tenho aquele estudo estratégico para me poder avançar. Então, na verdade, assim, é muito difícil desassociar. Em algum momento, dentro do seu plano de ação, você vai ter que ter as estratégias de marketing. Tá certo? É, Cláudio, eu queria fazer uma questão. Se o pessoal tiver interesse, né, nós temos alguns livros aí com você. Se quiser, pode ter um desconto de 10% nos livros, porque é uma coisa realmente que muda a cabeça. Talvez alguns colegas já tenham acesso à obra, né, para dizer como é que você poderia fazer um planejamento estratégico. Mas é isso. Eu acho que é o seguinte: nós temos que dar um passo, nós já temos, nós precisamos dar mais três passos. Que seria essa questão de nos conhecermos e conhecermos as pessoas, de nós usarmos a tecnologia a nosso favor e entender de mercado. Seria isso, Vitor. Muito bom, pessoal. Então, quem tiver interesse, eu ainda tenho alguns exemplares do livro aqui comigo. Vocês podem me chamar aí no WhatsApp e a gente combina, tá? E mais uma vez, muito obrigada pela participação de vocês.